Fala aí, galerinha do meu agrado, Bocão GFM 001, iniciando mais um vídeo pro canal. Rapaziada, hoje eu vou fazer um vídeo diferente aí, porque a galera gosta disso, né? Então eu tô aqui pra fazer esse tipo de vídeo com vocês. Galera, peguei a Saveira agora, vocês estão sabendo aí. A gente tem que acostumar com o tipo de carro. Tive minha Saveira já há muito tempo, a Pimentinha. Pra quem me acompanha já de muito tempo sabe que eu tive a Pimentinha, que é uma G7 com roda aro 20. E nunca tive problema com a suspensão aérea dela, né? E agora peguei essa SUV. Ó, galera da merda. Meu time! E agora eu peguei essa SUV e primeiro dia que eu vou sair nela e tomar uns grosos, o carro já estraga comigo. Por quê? Eu andei muito baixo. E aí eu peguei e a bolsa pegou na roda e furou. Então eu tô indo pra casa, eu tô longe de casa, deve estar uns 15 km de casa. Tem que atravessar a cidade inteira, muito quebra-mola. E o carro tá agarrando em tudo. A minha sorte é que ela ainda anda baixa. Ela anda toda socada, quando a bolsa fura ela não levanta. Ela furou só a bolsa da dianteira e ela ainda anda pra frente. Então eu vou estar mostrando pra vocês essa trajetória, que ela tá agarrando em tudo. Pra quem gosta de carro rebaixado sabe, ó, as duas passando. Falou, galerinha, então é isso aí. Rapaziada, aqui a traseira aqui eu dei um grau assim, porque a roda também tá lá pra dentro, né? E a frente toda torada. E quando eu falo toda torada, pessoal, ela tá pegando até nisso aqui, ó. Entendeu? Tem que desviar até disso aqui, ó. Ela tá pegando. O carro é excelente, carro extraordinário. O carro tem algumas coisinhas pra arrumar. Porém, não sabia que eu podia andar bem baixo e ela torou a bolsa, né? Então amanhã eu vou estar levando ela pro meu amigo Juninho da JS, suspensão A aqui de Passo de Minas, até combinei com ele. Pra nós tá fazendo. O carro tem um somzinho na traseira. E é isso aí, então. Então vamos seguir esse segmento aí tudo até chegar em casa. E já são 11 e pouco da noite. Partiu apanhada da mulher. Oh, sobe e desce. Vamos pular, tem que pular o primeiro quebra-mola agora, galerinha. Tinha. Então, ainda hoje. Isso é porque tá na reta. Se tiver um carocinho, o carro pega. Um carocinho desse tamanho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês agora o primeiro. Quebra-mola. E os quebra-mola é alto, ó. Tem dois nessa pista, três e aqui tem dois. Aí, ó, pegou na. Pegou nem era quebra-mola. Eu tô fazendo um milagre pra ir pra casa, pessoal, pra amanhã tá levando o carro pra arrumar, hein. Eu não sei se o carro tá pegando o chão, porque eu não sei como é que é o suai desse carro. Bora botar pegada. Se no novinho me amarro, eu passo mal. Tudo hoje sobe dentro. Foi o carro que tiver batendo no chão. No chão. Afundiu o cabo, né, cão? É verdade. Tem que falar a verdade, que a gente conhece um pouco de carro, né, galera? Se o carro te furar e eu não ver. Aí, tá batendo no chão, tá vendo? Vamos ver como é que vai ser o pega.
E isso eu tô gravando um vídeo totalmente diferente pra vocês, é intuito pro canal. Muita gente pede meu dia a dia. Tá aí o meu dia a dia, então. E eu, pra falar a verdade, eu acho é massa, porque a gente tem que gravar o dia a dia da gente, pessoal. É, galera, então vamos aí. Bora botar a pegada. Vou ligar o som um pouquinho, agora eu gravo mais pra vocês. O carro vai baixo, vai agarrando no chão, vai embora estragado, mas vai com o som pocando. Tira devagarzinho, pessoal, pra não agarrar o paralama, pra amassar o paralama. Estou tendo uma tática. O carro tem um cadrãozinho. Rapaziada, é tanto pessoal me falando que o sonho deles é ter um carro desse. Não desmerece no carro agora não, que eu cortei a bolsa dele, porque eu andei rastando, né? Mas esse aqui é um carro de sonho de muito criança, muito moleque, muito cara aí que tá trabalhando aí, já tem muito tempo pra tentar conquistar um carro desse aqui. Que eu tô pensando em presentear esse carro aqui pra algum dos meus seguidores do Instagram. Me dê, babá! E pensa na Saveirinha top. Eu vou pensar direitinho aí durante essa semana agora e vou ver se eu vou estar presenteando alguém aí no meu Instagram com essa Saveira aqui, hein? Saveirinha surf. Essa é surf mesmo, não é só o adesivo que é de surf não, galera. Quando o pessoal sabe que é uma de surf, que ela não é remodelada, essa aqui é a mais completa aqui, ó. Ela tem até os vidros elétricos aqui do lado de cá. Já vai com som. Tem um somzinho na traseira. Tem um doidinho aqui, ó. Desliguei o som pra tá gravando o vídeo pra vocês. As bolsas dela da frente, como eu disse, tá agarrando aqui o peito de aço no chão, por causa do... que a bolsa da frente não levanta, mas da traseira tá funcionando normal. Tem buzina de caminhão. E tô indo embora pra casa. Bora chegar lá, né? Chegar lá em casa com sucesso, tudo, eu vou mandar pra vocês eu finalizando o vídeo aí. Se Deus quiser e Ele quer. Mais uma vez chegada na graça de Deus. Continua a sagra do Crepúsculo. Eu não entendi o que ele falou. Acabei de entrar no meu bar. Vou até passar por umas ruas diferentes aqui. E tá uns quebra-mola ali, né? Vida de boy não é fácil. Meu pai sempre me falou. Mas eu nunca pedi pra ela ser fácil, não, pessoal. Essa é a vida que nós gostamos, a vida que nós leva. E uma vida sem obstáculos, que é essa que eu tô vivendo aqui agora, não é uma vida feliz. Se vem fácil, vai fácil. Isso aqui é uma vida diferente, é a vida que a gente vive. Você tem que desviar dos obstáculos pra você ter ela, vou ter certeza. Rapaziada, muita galera aí me fala, ah, mas você é um cara de 31 anos já, cara de 30 anos, cara velho. Quem me considera velho? Você me considera velho? Eu não me considero velho, não. Eu me considero jovem ainda. Eu posso ser até um cara mais velho que muita gente aí pelo tempo que eu já fiquei acordado, tempo que eu já vi correr atrás das minhas conquistas, tempo que eu fui dormir, tipo assim, 3 horas da manhã, acordei 5 pra correr atrás dos meus objetivos de novo. E hoje eu tô aqui. Aí esses dias pra trás agora vem uns caras me falar, ô, você tá com a caminhonete daquela lá dentro da garagem? Vou até desligar o compressor aqui, ó. Você tá com a caminhonete daquela lá dentro da garagem pra você andar? Adianta ter e não ser tão feliz quando andar num trem desse aqui? Não adianta não, meu velho. Eu sou feliz andando errado. Entendeu? Porque isso aqui, além de ser adrenalina, é um sucesso a mais que todo mundo quer ter. Caramba. Então, pra quem não me conhece aí, tá começando a seguir agora, ser inscrito no canal, tá vendo meu vídeo agora? Não é ter, você ter alguma coisa melhor, vale mais dinheiro. O negócio é você se sentir emocionado. Lá dentro da minha garagem, pessoal, tem uma Dodge Ram, né? Pra quem não me conhece ainda, pra quem me conhece já sabe. Aqui eu tô no Saveiro, isso aqui é vida. Vida de boy. E não é pela idade não, é pelo coração, pelo sentimento. E dentro da minha garagem, sabe o que mais tem?
Tem um Chevette. Chevette é vida. Só isso. Minhas amizades hoje que eu tava bebendo, por exemplo, tomando uma cerveja ali, é o quê? Cheveteiro, só. Cara que gosta de ser que eu gosto. Garrou. E lá em Goiânia, lá no Renato em Preparações, eu tenho o quê? Tem um ômega tipo a manobra. Essa é a minha vida. Minha vida não é isso aqui, não é ostentar, não é nada. Minha vida é ser feliz. Às vezes é com pouco. Muito menos do que eu posso, que eu tenho, que eu posso ter. Mas é isso que me traz sorriso no rosto. Então isso aí, carrega isso aí pra você também. Que nem sempre ter muito é ser feliz. Entendeu? Nem sempre ter muito é você ser um cara feliz. Às vezes você pode ter muito mais pouco, até do que eu aqui. Aí você pode ter certeza, você pode estar sendo mais feliz do que eu. Então eu tô começando a ter pouco pra mim voltar a ter a felicidade que eu tive já um dia na minha vida. Falou, rapaziada, tá isso aí, chegando em casa agora, vou estar filmando o carro pra vocês lá de fora aí. E aí, você agradecer todo mundo aí que tenha visto esse vídeo aí, tamo junto. Então, galera, então é isso aí, finalizar mais um vídeo pro canal aí. Agradecido aí todo mundo que tenha visto até o final. Rapaziada, graças a Deus eu cheguei até em casa. Não sei se o carro chegou tudo bem, se furou o radiador, furou nada. Provavelmente não. Só sei que a hélice dele chegou funcionando. Mas amanhã eu tô conferindo tudo direitinho, vou estar levando o carro pra oficina e vou estar colocando tudo aí, se Deus quiser aí, ele quer. E eu tô me sentindo tão sentimental nesse carro aqui que quando a gente tá bêbado e acontece alguma coisa, a gente vê o lado dos outros. Esses dias eu postei esse tipo de carro e tanta pessoa falando assim, ô véi, esse carro é meu sonho de ter, tipo, meu sonho de consumo. Vende esse carro pra mim, bocão. E eu acho que assim, é uma coisa que hoje eu já me superei. E eu posso estar fazendo algo pra vocês aqui, que me segue. Algo pra vocês que é inscrito no meu canal. Eu vou bolar alguma coisa aí e vou estar fazendo alguma coisa pra esse carro pra vocês aí. E pensa numa joinha. Não é porque é minha, não. Eu comprei porque ela me agradou no anúncio. Ela tava anunciada na internet. E eu agradei e fui lá buscar ela lá em São Paulo. Vou mostrar pra vocês mais uma vez aí antes de finalizar o vídeo. Eu tenho que mostrar ela mesmo, porque ela é muito mais bonita que eu. Tá aí, rapaziada. Um carro de origem. Um carro preto. Top. Olha o interior dela aí. Ela é a G4, suspensão a ar. Até no swipe dela tem luz. Aí. Quando eu botar essa câmera, não pega tudo. G4 surf, hein, pessoal. Ela é a surf mesmo, não é remodelada, não. E aí? Vou dar até um print aqui, que aqui merece um print, ó. Meu Deus, pensa na bonequinha, meu velho. Aí. Rapaziada, então é isso aí. Agradecer todo mundo que tenha visto o vídeo até o final. Dê seu like aí, dê seu comentário. Compartilha com seus amigos, que eu vou estar fazendo alguma coisa com esse carro aí pra vocês. Falou, rapaziada. Não é porque eu posso, não. É porque eu quero e que todo mundo merece. Tamo junto aí. Até os próximos vídeos. Se tem esse vídeo aí como um alerta de tudo. Tamo junto.